Rapaziada, Lopão, Grupo SP Brasil, olha aqui, Audi Q7, Q3, Q5, mas essa aqui é uma Q3, tá? O que acontece? Aquele barulhinho, a esterçar a direção para a direita, para a esquerda, aquele barulho que incomoda, quem está dirigindo sabe, e esse barulho pode dar problema, porque é uma caixa que trabalha com quilograma-força, como toda caixa elétrica. Sendo uma caixa elétrica, se ela fazer mais força do que ela precisa, o que vai acontecer, amigão? Essa caixa vai acabar ficando dura. Então, amigão, você que está vendo esse vídeo, ó, faz que nesse rapaz aqui desse Q3, traz pra cá. Agora dando uma passeada aqui na minha oficina com vocês, aqui no Grupo SP Brasil, que é uma oficina referência, pode olhar aqui, ó. Muito carro significa prestígio, significa profissionalismo. Dá uma olhadinha só, vou aproveitar que os mecânicos estão aí e vou mostrar aqui essa caixa. Dá licença um pouquinho, Giovanni. Ó, tá aqui, ó. Caixa da Q3 está aqui na mesa, já pronta, trabalhada. A caixa aqui estava com barulho na parte de rolamento. Foi substituído o cremalheira, a caixa funcionando perfeitamente. Então, você que tem uma Q3, quer deixar zero bala a tua caixa, a hora é agora. Anota o telefone do Lopão aqui embaixo agora, 011 97098 1106 ou 011 2364 7388. Liga aqui para SP, fala com o Lopão, traz o seu áudio para cá, para nossa estrutura, a gente resolve gastando muito menos. Para quem viu o vídeo, muito obrigado, tamo junto sempre, deixa um like, fortalece, é isso aí e vamos embora!